Estamos de volta, né? Estamos de volta com a AR Notícias e agora para apresentar para vocês a nossa estreia, do nosso quadro Hoje Tem Arte. Toda sexta-feira a gente vai estar trazendo um artista diferente, né? Vamos estar sempre surpreendendo você que nos acompanha. E hoje não podia ser diferente. Trouxemos um artista mairiense. E olha só, ele está entre os estourados do site Sua Música. Muito boa noite, Ed Silva. Boa noite, Luziane. Boa noite a todos os internautas do site Agma Notícias. Muito bem. Antes de começarmos a falar sobre esse estouro dessa música lá no site, conta pra gente um pouquinho da sua história. Quando o Mr. Bean começou a cantar? Nem daquela época, daquele nome antigo lá, Mr. Bean, né? Que hoje eu sou Ed Silva, mais conhecido aí no Brasil. Então, eu comecei a cantar em show de calouros aqui em Mairi, Várzea da Roça, nessas cidades vizinhas, mas nunca ganhei um, acredita? Participava, mas nunca ganhei um show de calouro. E aí eu fui treinando, levando casa a sério, depois cantando nas bandinhas, né, daqui da cidade. Sim. Aí, quando foi em 2002, 2008, tinha um grupo aqui de Mairi que me chamou para cantar, né, fazer um teste, e eu passei. Quando foi em 2002, eu fui chamado para cantar com Geração 2000, onde eu me destaquei aqui regional, o grupo Geração 2000, era um grupo que cantava todos os estilos naquela época. E eu passei uma boa temporada com o Flori. Se estiver assistindo agora, um abraço, Flori, obrigado pela oportunidade. Daí eu participei no Ídolos também, e aí fui. Maravilha, já até acompanhei sua participação no Ídolos. Agora, sobre esse nome Mr. Bean, de onde é que surgiu e por que que você não usa mais? Então, esse nome Mr. Bean, eu estudava em Várzea da Roça, na escola, e esse nome veio de lá, né? Quando eu estudava lá na Várzea da Roça, sempre em escola, em colégios, tem os meninos que tem uns bagunceiros e gostam de botar apelido. Sim. Eu fui cair na ideia de chegar aqui em Mairi para estudar no Abelardo Moreira e falar apelido, né? Meninão naquela época. Aí eu falei, ficou esse apelido, então eu usei um tempão nos shows cantando, a galera só me conhecia. Mas aí aconteceu que Mister, lá da vila, né, que tem um carro preto, começaram a chamar ele de Mister Bean também, né? Começaram a chamar e aí o pessoal começou a me confundir. Entendeu? E cede ir atrás de Mister e vinha atrás de mim, entendeu? Ah, você tem como você ir lá consertar uma parabólica, fazer aquilo. Eu falei, gente, eu sou Ed Silva, eu já mudei o nome, não estou mais usando esse nome. Se você vir atrás de mim para consertar a parabólica, não vai ter como, Não vai porque dar certo. o cara que conserta a parabólica, então eu não quero tomar a profissão dele, então ele fica com o nome e eu vou continuar com o nome Ed Silva, estourado em todo o Brasil O agora. que ia acontecer? Ia procurar um rapaz que para reparar a parabólica e ia conseguir um artista, um Um artista. cantor. Então já bateram lá na minha casa, entendeu? Tem uma frase muito engraçada que eu não posso falar, vai ficar em off. O cara bateu lá na minha casa, né? Eu falei, rapaz, você está batendo na casa errada. Eu sou Edlan Silva, Ed Silva, cantor Ed Silva. Eu não Muito sou mais bem. mister. E aí tem uma história muito engraçada da Elineuza, não sei se ela está assistindo, né? Elineuza, todo ano mudava de nome para cantar no São João de Mairi. Era Edlan Silva, era de Silva, era Mister Bean. Aí chegou um tempo que a Elineuza falou, ah, mas não aguento mais, você está mudando o nome todo dia. Fique no nome só, por amor de Deus. Eu falei, Ed Silva agora. Pronto, é a identidade Ed Silva, natural de Mairim. Sou de Mairi, já morei em Capela, já morei em Várzea da Roça. Conterrâneo, entendeu? Morava tempo, mas eu nasci aqui em Mairi, nasci aqui na fazenda aqui, ó. Na fazenda aqui, onde é. Ah, parece que se passou o nome da fazenda. Não tem as pedrinhas ali no contorno? Entrar ali para dentro, entendeu? Eu lembro que minha mãe falou que eu nasci ali, Pronto, entendeu? muito Então, bem. assim, eu me considero um cara, um homem do campo. Um homem do campo. Nasci no campo, entendeu? Maravilha. E sua história com a música, Ed? Quando começou? Então, a minha história com a música começou, como é que diz, profissionalmente em 2000, 2002, com Geração 2000. Comecei a cantar no Geração 2000, uma temporada. Depois passei por um grupo em Pintadas. Depois saí, depois passei com a banda Paqueirosa em Várzea da Roça, que era G, se ele estiver assistindo, ele sempre me acompanha, eu acredito que G está assistindo aí. Passei um tempo com a banda Paqueirosa, Cristiano, Irã, aquele DJ Kleb, era o locutor da banda. Então, passei um bom tempo lá, depois de lá eu voltei de novo para Geração 2000, aí fui para a feira cantar lá, mas aí não deu certo, aí eu vou seguir carreira solo. Aí comecei. Gravei um disco, gravei um CD, foi até no estúdio de Itamar, né? Sim. Gravava lá direto. Aí eu, Itamar, vamos fazer um precinho aqui, ele, bora. Maravilha. Itamar, tá assistindo a gente, né? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma música ao vivo? Daqui a pouquinho você vai conferir a música que tá Beleza, aí vamos lá, galera. entre os Chama de sucesso, Ed estourados Silva. do Vamos sua fazer uma música música. aqui agora.
A gente conversa assim, usa palavras só pelo olhar. E quando se prende meu cabelo em suas mãos, é roupa no chão. A gente conversa como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é de picante. É muitos casais fingindo que se amam, é muito solteiro apaixonado. Pra mim tudo é esse jeito de amar, um romance desapegado. É muitos casais fingindo que se amam, é muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, romance desapegado. A gente conversa sem usar palavras, só pelo olhar. E quando se prende meu cabelo em suas mãos, é roupa no chão. A gente conversa como namorados e faz loucura como amante. Pergunta onde estou e com quem eu saí, mas nosso compromisso é de picante. É muitos casais fingindo que se amam, é muito solteiro apaixonado. Pra mim dá perfeito o nosso jeito de amar, romance desapegado. É muitos casais fingindo que se amam, é muito solteiro apaixonado. Pra mim tá perfeito o nosso jeito de amar, romance desapegado. É de Silva. Ed Silva. Que maravilha, maravilha, olha só. Jenny. Estreando nosso quadro, né? Hoje tem arte, Ed Silva. Agora conta um pouquinho sobre essa música, uma música massa, swingada, que tá aí no Sua Música, entre os estourados do site Sua Música. Então, é a música Xerecard, né? O nome da música. Essa música foi na Ribeiro. Na Ribeiro que tá assistindo a gente lá em Vaza da Rosa. Ele falou que ia assistir e tá assistindo. Me chamou para bater um pique no contorno, né? Como eu tenho um projeto na Sua Música, de gravar toda terça-feira uma música nova, então ele, batendo um papo comigo, correndo, ele, rapaz, eu tenho uma música legal ali, tocando nas academias e tudo. E, se você gravar, cai bem. Eu falei, é mesmo, velho. Rapaz, é. Eu falei, manda um link lá para mim. Rapaz, foi menos de meia hora. Fui pro estúdio, comecei lá, mexi lá. Aí gravei, pegou legal e cantei, comecei a cantar. Aí, pá, eu joguei lá, né, no site lá, compartilhei lá no site e deixei. Comecei a compartilhar nos grupos de música lá, compartilhar. E não botei fé na música, entendeu? Não botava fé. Tinha muito acesso às outras. Aí, escute só, né? Lá. Tô ontem em casa, descansando de boa. Aí Diego me mandou um vídeo, deve ser vídeo dos caras zoando. É. Aí eu fui bater um pique e voltei, mas eu fiquei na curiosidade. Vou olhar o que é isso que Diego me mandou. Quando eu cliquei no vídeo, ele... Mas foi que ele falou, estourados, eu não consigo imitar a voz dele, porque ele tem uma voz muito bonita, grossa, né, grave, estourados, cantor de maioria, destaque na sua música, ó, que estourado de maioria. Aí, rapaz, na hora eu me emocionei, aí eu fui, mas será que é verdade isso, bicho? Cheguei lá, clicava lá no seu bolso, um bocado de coisa, você, cheio de famoso lá, né, lá nos... Top CD. Raíssa é rodada entre eles, Solange. Eu não tenho onde é que tá esse negócio. Eu comecei a baixar a aba lá do site. Aqui, hein? Cliquei, vai passando. É Toque 10, vai passando Solange Almeida. Eu digo, rapaz, será que eu tô aqui no meio desses meninos? Fui passando. Aí chegou eu, 87. Fiquei selecionado. Entre os caras aí, Solange Almeida, Silvano Salles. Eu tô jogado no meio dos caras agora, viu? Que maravilha, viu? Inclusive, agradecer a Diego Silva. Nós conseguimos essa informação através dele, justamente, né? Um menino curioso. Eu também recebi o vídeo, né? Itamar que me mandou o vídeo, que Diego enviou pra ele. Enfim, foi uma cadeia. E aí, eu vi esse vídeo e achei muito interessante. Digo, pronto, vamos fazer a estreia do nosso programa com ele, Ed Silva, né? Maravilha. Então... Muito sucesso e a gente vai ouvir a música agora. Conferir na íntegra. Pode tocar. Pode. Então depois ele vai falar, aguarde. Silva, ao vivo, música nova. Salve na Ribeiro, salve no Loco do Estouraí, Catu, Lindoma Chaves. Ed Silva tá tocando,
mas presta atenção. Vamos te patrocinar, mas tem que dar um xerecão. Ed Silva tá tocando, mas presta atenção. Vamos te patrocinar, mas tem que dar um xerecão. Tá no camarote, eu tô bebendo, tá vontade. Tá no camarote, eu tô bebendo, tá vontade. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecagem. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecagem. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecagem. Ela quer se envolver, tá correndo perigo. Tá sentando chapada, representa a novinha, dando aquela quicada. Eu tô louco, eu tô com esse tomate vazia. É de Silva, chama, chama. Senta novinha, vai. Senta, senta. Os amigos que caem no cruzar linha. Quica novinha. Quica novinha. Maravilha, maravilha! Se você gostou dessa música, vai agora no site suamusica.com. Ed pesquisa Silva. Lá, Ed Silva. É, suamusica.com, Ed Silva. Ed Silva. Viu, galera? Suamusica.com, Ed Silva, e pesquisa lá pela música Xerecard. Tá entre os Xerecard, hits dos estourados do Sua Música. Hits tem do verão, né? Aproximadamente 12 mil plays. É mole? 1.200 não sei quantos downloads. Maravilha, muito sucesso pra você, viu? Tem gente aqui deixando um abraço pra você, o Érico Carneiro. Obrigado, com muita perseverança e dedicação, Ed Silva vem buscando o seu espaço. Muitíssimo obrigado. Eu quero agradecer, viu, Luzine? Também a toda essa galera da suamusica.com, a galera do Ceará, da Bahia, de todas as cidades, a galera que baixou essas músicas e colocou no paredões aí, tá tocando sua caixinha de som. Enfim, nas rádios aí de todo o Brasil, que acredito que um tanto de música desse aí foi um público legal que ouviu e que fica ouvindo, né? Com certeza. Então, quero agradecer também o pessoal da suamusica.com. Sei que eles não estão me assistindo, né? Que eu nem... Olha, foi tão engraçado que eu vim saber que eles colocou no Hits do Verão essa música aqui, porque Diego Silva me mostrou. Eu não sabia, ó. Não sabia. A música ele nem notificou no YouTube, e-mail. Não notificou, não. Só colocar lá, eu digo, é. Então foi uma surpresa pra você. Uma surpresa. Aí quem... Esse presente foi meus fãs. Que tá lá, Luiz.